Jezinho, Dart, o Natal tá chegando. Vocês gostam do Natal? Eu odeio o Natal. Todo mundo se divertindo, todo mundo feliz. É a pior época do ano. Eu gosto do Natal, mas o meu feriado favorito é o dia das TVs de 23 polegadas. Fala pessoal, eu sou o Jazz Ghost e no vídeo de hoje, galera, eu decidi trazer uma parada que eu não trago há muito tempo no canal, que é basicamente mapa de puzzle. Por muito tempo eu trouxe vários mapas de puzzle pra vocês, passando por vários desafios, e fazia um certo tempo que eu não trazia isso no canal, e eu espero que vocês curtam, galera. Foi bem divertido gravar, e se vocês curtirem e quiserem mais, é muito importante que vocês deixem seu joinha aí pra fortalecer o canal, beleza? Então, deixe seu joinha e vamos que vamos pro vídeo de hoje. Sobre o mapa, bem-vindo ao Button Puzzle, que é o puzzle dos botões. Serão todos 10 levels que eu preciso completar para terminar o mapa. Eu espero que você goste. Eu também espero o mapa. Ele foi criado pelo Saltus Gaming. Tem as regras. E eu não preciso de regras, porque eu sou um cara que não precisa de regras. O primeiro level, temos aqui o Henry, que traduzindo seria Henrique. Então a gente vai chamar ele de Jefferson. Oi, Jefferson. Ele troca um stick por uma esmeralda. Caraca, é muito barato. E uma terra por um botão. Essa troca já não faz tanto sentido. Ok. Nós temos o Danny, que a gente vai chamar ele de Clayton. Então é o Jefferson e o Clayton. Madeira, stick, esmeralda, terra. Ok. Temos o machado. Com esse machado a gente quebra aqui. Ok. Tem alguém que troca madeira? Deve ter ma madeira por um stick. Ah, é uma troca básica. O stick, a gente vem e pega a esmeralda. Com a esmeralda a gente vem aqui e pega a terra. Com a terra a gente vem aqui e pega o botão, que pode ser colocado num bloco de ouro, que vale mais que dinheiro. Beleza, pessoal. Esse aqui a gente vai chamar de Marcão. Ele é o Marcão, galera. Vamos ver o que que ele troca. Meu Deus, um bloco de... A troca... Essa é a troca mais injusta da história do Minecraft. Esse é o villager mais ganancioso de todos. Ele quer um bloco de diamante por um mísero minério de ferro. Mano, esse cara é muito injusto. Você não vale nada, Marcão. Você não vale nada. Tá, nós temos 9 diamantes que podem ser trocados. Tá, mas antes disso, vamos pegar esse carvão aqui. Mano, o Marcão não vale nada. Ele é um ladrão salafrário. Meu Deus, Marcão, que vergonha de ser seu amigo, cara. Beleza. Ok, o que que eu vou fazer com o carvão? Pan. Ah, tá. A gente transforma isso aqui num broquinho. Nossa, velho, não acredito que eu vou fazer essa troca. Mano, meu Deus, essa é a troca mais injusta da história do Minecraft, velho. Sério, eu tô extremamente chateado. Vamos lá, temos um ferro. Meu Deus, enfim, galera, é muito injusto isso aqui. Meu Deus. Beleza, level 3. Onde está a chave? Cadê a chave? Ha! Tá, eu não posso abrir esse baú. Eu não posso abrir esse baú. Esse cara troca... Nossa, velho, é os aldeões mais salafrários da história. Uma chave para um bloco de diamante. Ah, tem um baú aqui, moleque. Agora tudo faz sentido. Ok. Quebra aqui. Pega o bloco de esmeralda. Mas ele tá querendo uma chave. Ah, tá. Eu pego a chave aqui, ó. Pra abrir esse baú aqui, ó. Ah, mano. Ih, tu quase perdi o botão, doido. Beleza. Labirinto invisível. Tá. Tá trancado. Temos uma chave. É a chave 2. Não deve abrir aqui, não. Tá. Beleza. Beleza. Tô quase lá. Pronto. Pegamos a chave 1. Aí agora a gente volta pra cá, pega o botão. Ah, não, não! Volta aqui, pega o botão de novo. Mano, por que que eu tô tacando esse botão toda hora? Eu sou um jegue. Vai, vai, vai. Tamo chegando um broquinho de ouro. Foi! Level 5, o baú secreto. Que eu já imagino que esteja aqui, ó. Não tá? Tá, pera aí, pera aí, ó. Esse aqui é difícil. Se você precisar de uma dica, clique no botão abaixo. Por enquanto, não. Se você não conseguir encontrar o botão, aperte esse aqui. Tá, não, não, tá, beleza. Não, calma. Ah, tem um aqui embaixo. Sério que esse aqui é o difícil? Sério, mas... Sério, criador do mapa, você acha que isso foi difícil? Ai, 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 meu Deus. Tá, eu consegui uma chave.
pera. Ah, já sei. Agora sim. Aqui deve ter alguma coisa. Ah, meu filho. Não! O botão queimou! Mano, não sou eu, velho. Mano, não sou eu. Esse trem tá bugado, velho. Ele tá soltando da minha mão toda hora. Não fui eu. Eu vou clicar aqui. Ah, velho, eu fiz isso. Não, eu vou ter que... Desculpa, galera. Eu vou ter que cheatar. Porque, né? Ah, velho, não acredito nisso, mano. Oxi. Oxi, tô chateado, viu? Nossa, velho. Para de soltar o botão. Não fui eu não, galera. Sério. Tá, nós temos aqui uma picareta. Ele quer que eu faça uma picareta. Tá. Ah, fácil demais. Faz uma picareta. Beleza. Quebra a pedra. Aquece a pedra. Ah, não. Nem precisa aquecer a pedra. Já vira botão direto. Oxi. Fácil. Bom, tá bom. Caraca, mano. Isso aqui tá sendo muito rápido. Eu sou muito bom. Mentira. Não é um desafio muito grande esse mapa. Level 7. Tá. Pera aí. Pã, pã. Oxi. Puxa. Beleza. Eu não faço menor ideia que tem esse trem aqui. Ah. Caraca, mano. Eu tô muito bom nesse trem. Vai lá. Ó, isso aqui é muito óbvio. Tem uma parada secreta aqui. Só tem que descobrir qual que é. Eu não posso quebrar. Eu posso quebrar? Eu não sabia que eu podia quebrar. Pessoal, não tá no game mod zero pra poder quebrar. Ó, desculpa, mano. Eu não sabia. Ele não falou nada. Ó, não quebre as pinturas. Eu quebrei as pinturas. Tá, eu achei uma chave. Deve ter uma outra passagem secreta. Ó, eu vou até tentar aqui, ó. É porque é meio chato. Aqui, ó. Essa aqui era fácil, hein, mano. Quer ver, ó. Ah, não consigo colocar de novo agora. Ah, não dá, velho. Essa aqui era... Aqui, ó. Tem aqui embaixo. E aqui em cima tem o quê? Nossa, tá escrito LOL, velho. LOL. Beleza. Level 9 into the lava. Vamos ver. Tem um cara aqui que troca... Slime Ball e Magma Powder por Magma Cream, vidro por Glass Bottle. Tá. Então a gente já tem aqui umas trocas. Tem uma elitra aqui, velho. Por que tem uma elitra aqui? Eu não sei, velho. Eu não sei. Ele quer que eu faça uma poção, será? Ó. Tá, tem uma pá aqui, de qualquer jeito. Eu vou pegar essa terra aqui. Ele quer que eu caia na lava, velho? Tá. Aí eu vou aquecer pra virar vidro. Ué, gerou água que sem mais nem menos. Ou tinha água antes. Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa aqui, pessoal. Eu tô com medo de cair nessa lava e morrer, tá ligado? Eu tava dando uma olhada, pessoal. Parece que esse level em específico o cara andou programando ele errado. Porque pela lógica, é muito claro o que tem que acontecer. Basicamente, eu deveria conseguir aqui o Glass Bottle. E pelas trocas aqui, olha só. Com o Magma Cream, eu deveria ter poção de resistência ao fogo, e aí eu cairia aqui, né, e conseguiria provavelmente ter acesso ao botão. Deve ter alguma coisa aqui que leva ao botão. Só que o cara errou, porque que acontece? Se você colocar Water Bottle com Magma Cream, vira uma poção mundana e não uma poção de resistência ao fogo. O que que acontece? Tem que colocar essa pote de água com a Nether Wart primeiro, para depois você fazer uma poção awkward. Aí depois que você tem a poção awkward, a poção estranha, você coloca o Magma Cream e aí sim vai dar certo a poção de resistência ao fogo. Só que o cara errou, parece. Ele esqueceu de colocar uma Nether Wart disponível. Já fiz teste aqui, eu já olhei a galera lá. Ele realmente esqueceu, tá? Não é eu que não sei o que... Não sei onde tá a parada. Inclusive, olha, eu vou dar um spawn point aqui por segurança pra mostrar pra vocês. Provavelmente, ó. Ah, tem um buraco aqui, ó. Ah, ali, ó. Tá vendo? É muito óbvio que tinha que acontecer, galera. Ó, desce aqui. Não tem nem como eu chegar, velho. Lá não dá. É impossível chegar ali, pessoal, através de simplesmente ir nadando. Então ele errou. O cara errou. Quer ver? Olha, eu vou até, inclusive, colocar aqui pra vocês verem que eu não vou conseguir uma poção de resistência a fogo, mas sim uma poção mundana. Eu já vou, inclusive, infelizmente, vou ter que cheatar pra eu conseguir avançar o mapa. Infelizmente, desculpa, pessoal. Mas é o único jeito. Eu vou me dar aqui uma poção de resistência. Pode ser de 3 minutos mesmo. Que é mais do que o suficiente. Em mod 2. Que eu sei que vai dar errado, ó. Pode ver que na troca do cara, ó. Não tem nada de Nether Wart, velho. Não tem. Não tem Nether Wart aqui nesse mapa.
Pode olhar aqui debaixo do baú, pode olhar aqui nos cantinhos. Você não vai achar, cara. Você simplesmente não acha. Então, é, Mundane Potion, não deu certo, tá ligado? Então, eu vou ter que beber essa aqui. Aí, beleza. Aí, agora, a gente vem. Vamos lá. Caraca, eu tô meio bugado aqui. Pronto, beleza. Vamos pegar o botão. E aí, sim, voltar, né? Embora aqui, se eu morrer também, não tem problema, não. Vamos lá. Pré. E aí, a gente vem pra cá. Ok, estamos no level 10, o level final. Será que tem um baú invisível aqui, mano? Sai, fogo! Ah! Essa zona que já tá na minha mão. Não. Ai, eu... Opa, o criador entrou no jogo. Opa, eu acho que eu esqueci de fazer o level 10. Espera um segundo, eu vou tentar arrumar esse problema. Agora deve funcionar. Opa, alguma coisa acontecendo, olha. Que legal, velho. Ah, bem-vindo, estranho. Você completou o mapa, não completou? Sim, eu completei o mapa, mas o que está acontecendo com você? Como você ousa... O cara tá ficando mal, como você ousa me fazer perguntas? Eu sei que eu sou o criador do mapa e eu sou mais poderoso que você. Você acha que realmente pode me vencer numa batalha? Sim, eu posso matar facilmente. Ok, agora a gente vai brigar. Eu vou brigar com o criador do mapa, velho. Por quê? Se prepara pra ser destruído. What? Pera, sai, sai. Meu Deus, eu vou morrer. Pera, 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 pera. Come maçã. Vai, vai. Nossa, o cara é muito forte, mano. Você tá doido? Que isso? Mano, o cara é muito forte. Bate, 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 bate na porta do céu. Nossa, quantos minions. Mano, olha o dano do bicho. Caraca, mano. Olha o knockback. Nossa. Mano, isso aqui é impossível, velho. Isso aqui é impossível matar sem morrer. Ganhar sem morrer, tá ligado? O cara tá vindo com tudo. Essa é a sala mais rica da história do Minecraft, né, mano? Matei um. Matei um grandão. Matei um minion também já. Ó, calma, Jazz Ghost Pro, mano. Batendo e girando, galera. Só que acho que esse cara tá spawnando mais, velho. Tem que bater no cara e não... Nossa senhora. Nossa senhora, nossa senhora. Ah! Foi, foi, foi. Tem que bater no cara, velho. Que senão acho que vai ficar só spawnando mais minion. Nossa, velho, não dá. É muito difícil. Vamos, saraio. Ah! Não dá! Eu vou bater mais uma vez. Eu vou bater mais uma vez. Vai, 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 vai. Nossa, velho. Quanto de vida o cara tem? Matei! Matei, peguei um ferro dele. Isso, matei os meninos de uma vez. Não, você me derrotou. O que está acontecendo? Eu não sei. O que é esse ferro aqui? Eita, eu buguei o mapa. Eita. Você ficou do mal. E eu tive que matar você. Ah, obrigado por me salvar. E a gente se arrumou. Que final foi esse, velho? O cara não fez o último level do mapa. Aí ele foi lá, ficou do mal e a gente teve que brigar, velho. E eu matei ele. Que coisa horrível. Mas, pessoal, o mapa foi bem legal, apesar do bugzinho no último level, né? Mas não teve problema. Foi divertido. Eu gostei. Espero que vocês tenham gostado também. Se vocês curtiram, não esqueçam de saraivar de like esse vídeo, pessoal. Tamo junto sempre. Até a próxima. Falou e fui. Tchau, galera!